Isso aí. Maravilha, coisa linda. Acabamos de tocar Imagine, clássico de John Lennon, no saxofone, Toninho Gonçalves, contrabaixo, Antônio Neto, bateria, Thiago Belém, grande ídolo, baterista, conceituadíssimo aqui da nossa região, no piano, Lenilson Albuquerque. Lembrando que essa é uma realização do governo do estado do Pará, através da Fundação Cultural do Pará. Galera, vamos manter, se possível, o distanciamento, focar no uso de máscara, higienização das mãos, tá? Para ter o cuidado aí para a gente controlar esse vírus aí. Graças a Deus, essa turbulência aí está chegando ao final. Vamos de mais música? Vamos tocar agora Jaco Pastorius, The Chicken. Puxa aí, filho. Thank you.
Essa foi The Chicken, de Jaco Pastorius.
Vamos fazer agora a nossa última música, João Bosco, Incompatibilidade de Gênios. Tá? Lembrando, mais uma vez, para a galera se cuidar, manter o distanciamento, o uso de álcool gel, o uso de máscara, tá? E, se possível, ficar em casa também. Toninho Gonçalves, saxofone. Thiago Belém, bateria. E Antônio Neto, contrabaixo, tá? Lenilson Albuquerque, piano. Dá uma procurada lá nas redes sociais, acompanha o trabalho da gente aí no Instagram, tem muita coisa legal, sabe? O Thiago está sempre postando, o Toninho também, o Neto também, tem muita informação bacana, tá? Vamos se conhecer e vamos trocar essa ideia. Como eu falei antes, de João Bosco, Incompatibilidade de Gênios. Thank you.
Thank you.